pelos meninos de Sarajevo, pelas meninas de Bagdá, pelas famílias da Bósnia, pelos homens de Ruanda, pelas mulheres da Palestina, pelas crianças das Filipinas, pelas meninas bebês da China, orai.
E Ele levou sobre si as nossas dores. E o castigo que nos traz a paz estava sobre Ele. Pelas suas pisaduras nós fomos sarados. Ele levou sobre si todas as nossas dores. Ele carregou sobre si. Ele levou as nossas necessidades e Ele salvou as nações. Senhor, nós te adoramos nessa noite. Nós te entregamos as nações, o Senhor é o Rei das nações. E nós te entregamos todos aqueles que amam as nações, que amam a paz. Bem-aventurados os pacificadores, porque eles herdarão a terra. Aleluia! Chegar, todas as nações se unirão. Quando Jesus voltar, todas as nações subirão a Jerusalém.